eu gosto de você assim de graça. Eu sou só o canal. Isso me deixa muito estressado. Um Lexotan, por favor. Não, hoje eu durmo sem. Aí pra beber uma garrafinha de lágrimas. Já me vê um coração com molho bem quentinho, que eu tô me sentindo assim. Oh, e já tá tudo tão bom,